Hello, gente! Bom dia! Oi, oi, gente! Que o vídeo não começa quando eu não falo oi, oi, gente! Hoje é quarta-feira e Eu acordei cedo, hoje eu acordei 5h30 e fui treinar porque eu sinto que meu dia, gente, rende muito mais quando eu começo a treinar de manhã cedo. Pra mim, funciona dessa forma. Eu fico mais acordada pra fazer os meus trabalhos do dia. Se eu acordo e vou ainda pegar no tranco pra fazer as coisas, eu sou mais lenta. Então eu amo treinar de manhã, pra mim compensa muito. E você aí que tem uma rotina corrida, deixa pra terminar à noite e acaba não indo, treinar de manhã pra você é uma opção, tá? É, considere aí nas suas coisas. Hoje eu quero bater um papo com vocês, bem legal. Estou bem ansiosa e bem nervosa, mas depois eu vou contar pra você, que senão, gente, eu começo o vlog falando, aí eu não paro. Mas eu vou parar de tomar anticoncepcional. Então, na parte da tarde eu vou sentar com vocês pra gente ter esse papo, porque a gente é amiga e eu vou compartilhar tudo com vocês. Por que eu tô parando, o que tá acontecendo comigo, o que eu tô sentindo, há quanto tempo eu tomo, qual anticoncepcional eu uso, tudo isso. E agora eu vou tomar um banho, porque eu preciso começar a trabalhar. E também eu tenho alguns conteúdos pra gravar hoje na parte da tarde. Então eu preciso me arrumar, me maquiar, fazer tudo. Então, simbora pra mais um vídeo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, não esquece de já deixar um like, compartilha com a sua amiga. E, gente, se vocês soubessem o quão importante o like é pra mim, tipo, vocês estão junto comigo sempre. Não custa nada pra vocês dar um likezinho assim, ó, porque o YouTube entende que meu conteúdo é bom e ele distribui para mais pessoas. Então a gente vai estar sempre crescendo, a nossa comunidade evoluindo, e isso ia ser incrível pra mim. Então simbora. E é isso. Zara, esse barulho de fundo, não sei se vocês estão ouvindo, mas é a Zoe comendo. Esse é o único barulho de boca que eu gosto. O único barulho de mastigação que eu acho fofo é o da minha gata. Eu tenho certeza que tem mais gente que é assim também. Ai, desculpa, filha, tô atrapalhando sua refeição. E você, Zali? Ela subiu em cima da gente, em cima da mesa. Cabelos feitos, agora eu vou... Dei uma tapiadinha, né? Vocês sabem que eu dou aquele truque. Agora eu vou sentar aqui, que eu vou me maquiar pros trabalhos de hoje. E vou mostrar depois as escolhas de peças no meu lookinho de hoje, que tá maravilhoso e libertador. Mas eu vou primeiro fazer aqui a make e depois eu mostro o todo pra vocês. Finalizando a minha make, passando aqui um hidratante labial, só passei um lip tint. E eu gosto dessa produção mais natural, sabe? Que ressalta mesmo a beleza natural, vocês sabem disso, eu curto muito esse tipo de produção. E isso tem muito a ver com o look que eu tô usando e que eu vou mostrar agora aqui pra vocês. Ó, mostrando aqui pra vocês, coloquei essa calça aqui, que ela é uma calça wide. A calça é da Insider e a The Perfect Top, que é essa regatinha de alcinha que eu tô usando, também é deles. Eu vou mostrar depois pra vocês que ela dá pra usar super comprida, assim. Mas eu deixei ela mais curtinha.
justinha pra poder usar assim com a calça, sem precisar colocar por dentro. Eu só dobrei. O tecido é tão fininho e levinho que não dá nem pra perceber. Tá vendo, ó? Mostrando aqui de pertinho pra vocês. Ela é super confortável. E vou contar que não precisa usar sutiã. Por isso que eu falei que ela é uma peça libertadora. Porque pro dia a dia você não precisa ficar ali com sutiã. Vocês estão vendo? Ela tem um bojo. E esse bojo é removível. Então você pode, se você preferir usar sem, você pode usar sem. Porque ela tem um tecido super firme. Então dá uma segurança também se você preferir usar sem o bojo. A alça, ela é fininha. E que eu acho que dá todo o detalhe. É aquela peça que você sabe que tem tecnologia. Ela ajuda a regular a temperatura do corpo. E eu falei pra vocês já que é o diferencial da marca. São peças que não desbotam. É aquela roupa ideal pra você usar no dia a dia. Que depois não vai te dar trabalho, não vai te dar manutenção. Você coloca na máquina, tira tudo bonitinho. Inclusive, eles têm um saquinho de lavagem que você coloca a peça ali dentro e você preserva na lavagem. Vou mostrar pra vocês. Ó, peguei o saquinho. Deixa eu mostrar. Esse saquinho aqui. Ele é maravilhoso. Ele ajuda a preservar a peça quando você coloca dentro da máquina pra lavar. Então, coloca aqui dentro da peça, põe dentro da máquina. A durabilidade da peça vai ser outra. Vocês vão ver. E agora, aproveitando que eu apoiei vocês aqui, também vou mostrar um pouquinho da regata. Ó, ela é comprida, tá vendo? Você pode usar ela compridinha, mas como eu gosto de usar calça de cintura alta, eu dobrei e deixei ela aqui em cima. E ela fica super bonita. O tecido da Insider é aquele tecido que tem tecnologia, né? Já falei pra vocês. E eu tenho o cupom de desconto com eles, vou deixar aí na tela pra vocês, é Audrey12, e também o link de acesso do site pra vocês conferirem, que eles têm muitas peças, assim, desde o dia a dia, peças casuais, underwear, então vão lá conferir. As peças têm uma excelente durabilidade, então são super práticas, como eu falei, pra vocês usarem aí no dia a dia. Agora, simbora que eu tenho alguns trabalhos pra fazer e já vou começar o meu dia editando, né? Que vocês sabem que, assim, a minha rotina é praticamente editar e gravar conteúdo. Eu acabei perdendo a noção do tempo, gente. Fiquei trabalhando, aí comecei a ver coisa de casa, pagar conta de casa. Aí comecei a falar com a minha assessora. Aí foi só a ladeira abaixo, porque eu comecei a resolver tudo e perdi a noção do tempo completamente. Agora eu vou preparar o meu café da manhã. Vocês estão vendo só minha boca, né? Preparar meu café da manhã, vou fazer aqui 2 ovinhos e vou esquentar o pão. Fazer um pãozinho na chapa, sabe? E é isso. Bora comer. Eu estou louca da vida que a tomada... Gente, faz um mês que eu moro aqui. Faz um mês que eu tô ligando, acendendo meu fogão com fósforo. Vou contar pra vocês o porquê. A tomada do meu fogão não chega... O fio da minha tomada não chega até a tomada. É muito burro. Depois... Nem vou mostrar pra vocês, mas é que a tomada fica num lugar impossível de chegar. O fio do fogão é um fio mais curto, né? Então eu tenho que ficar acendendo no fósforo. Seguindo direitinho a dieta do meu Nutri, então eu peguei, são 50 gramas de pão. Esse pão que eu tenho comprado da Wickbold, ele somando tudo dá acho que 63 gramas as duas fatias. Então eu corto uma fatia no meio que dá 50 gramas certinho.
Eu passo bem pouquinho de creme de ricota light, só pra não deixar o ponto seco, e os dois ovinhos. E é isso que eu vou tomar de café da manhã. E isso aqui pra mim, eu amo, sério. Eu tinha parado de comer assim, agora eu voltei e tô muito feliz porque é o meu café da manhã, assim, preferido. Isso daqui e a banana, uma delícia. Novamente, o tempo passa e eu não vejo ele passar porque estava trabalhando. Dessa vez eu continuei fazendo algumas coisas no Note e também estava escrevendo o roteiro de uma publicidade que eu vou gravar agora de tarde, e eu vou deixar vocês no cantinho para vocês verem como que funciona. Eu agora esquentei a minha marmita, meu almoço, só que dessa vez eu vou colocar no prato, porque toda vez eu como e fico, e demora pra comida esfriar, né, porque tá no, nesse recipiente quente, e aí quando eu tenho colocado no prato, ela esfria mais rápido. Então, como eu estou com um pouquinho de pressa e de fome, eu vou virar aqui, e aí eu já mostro pra vocês o que é. Mas assim, eu tenho pedido sempre a mesma coisa porque eu amo isso aqui, tá? Dá pra até ver como a comida tá quente, pelo menos assim ela dá uma esfriadinha. Aqui tem 100 gramas de frango desfiado, 100 gramas de arroz e 100 gramas de abobrinha. E eu sempre falo isso com vocês, mas vale reforçar. Eu passo as quantidades de tudo que eu como. Sempre compartilhei aqui, desde que eu me conheço por gente na internet, fazem 2 anos, pouquinho tempo. Porque eu sempre tive curiosidade de ver a das outras pessoas, mas a dieta de cada um, gente, é diferente, tá? Nunca vai ser a mesma pra ninguém. Não tenham como referência a minha quantidade. Você precisa passar com uma Nutri e fazer uma dieta personalizada pra você, pro seu estilo de vida, pra sua rotina, pro popopó. O que eu sempre falo em todos os vídeos, tá? Então, vou dar um exemplo pra vocês. Você aí que me segue, você é muito magrinha, e aí você vai pegar essa quantidade de comida que eu como e você vai começar a comer. Talvez isso aqui seja pouco pra você. Eu não sei, porque eu não sou profissional, eu só tô compartilhando o que eu como. Por isso que eu sempre reforço você passar com uma profissional. E também, sei lá, você que tá querendo perder peso e você vai comer isso daqui, não sei se isso daqui é o ideal pra você, sabe? Isso aqui é comida de verdade, no caso eu amo, isso aqui é saudável, mas cada um tem uma quantidade personalizada, tá? Existe aí um padrão de tipos de comida que a gente tem que comer, que na verdade é a comida de verdade, que é a comida mais saudável, que é isso aqui que eu mostro pra vocês, é a maior parte da minha alimentação, porém as quantidades são personalizadas. Isso aqui é muito bom. Agora eu vou almoçar aqui, parar de blá blá blá, depois trabalhar, e aí a gente bate o nosso papo. Eu vou contar um pouquinho pra vocês, né, que eu já disse, do anticoncepcional. Thank you.
Gente, eu que gravei os stories, gravei tudo, queria ter colocado de fundo pra vocês assistirem e eu esqueci. Já gravei tudo, graças a Deus deu tudo certo. Agora eu vou pegar tudo, vou escrever a legenda e mandar pra marca. Muito feliz, eu adoro quando eu consigo falar tudo bonitinho, de uma forma natural. Eu gosto de entregar um conteúdo pra vocês sempre muito orgânico, assim. Por mais que seja uma publicidade, que seja muito no meu jeito de falar, sabe? No nosso jeito de se relacionar. Então eu gosto quando não sai travado. Tô muito feliz. Sentando aqui pra conversar com vocês, como se a gente fosse amigas. Nós somos, mas como se vocês estivessem na minha sala. E eu troquei de blusinha, tá? Que eu tava gravando a publicidade. E essa daqui é a Skin Cropped, também da Insider. E, bom, vamos lá. Agora eu vou explicar pra vocês o porquê que eu resolvi... resolvi não, né? Vocês vão entender o porquê. Parar de tomar o anticoncepcional. Bom, primeiro que eu não parei do nada. Quando a gente chega perto dos 30, a gente fica começando a achar que tá doente, que precisa fazer um check-up, e eu tô fazendo isso. E a primeira médica que eu fui foi a minha ginecologista. Então, fui lá, contei pra ela o que eu tava sentindo, o que tava acontecendo com as enxaquecas. Vocês acompanham aqui o canal, quem me acompanha nos stories também sabe, por diversas vezes, em vários momentos do mês, eu tenho enxaqueca e as minhas enxaquecas, elas só têm piorado, né? Principalmente perto do período menstrual, pós-menstrual e também em vários momentos do mês. Quando eu comecei a tomar anticoncepcional, as minhas dores vinham só no período menstrual. Mas agora, depois de 10 anos tomando anticoncepcional, hoje em dia eu uso o Nuvaring. Mas o Nuvaring eu uso faz pouco tempo, acho que faz uns 3, 4 anos só. E, enfim, então são 10 anos aí usando anticoncepcional. E como eu falei antes, era perto do período menstrual e com o passar do tempo essas enxaquecas foram acontecendo em vários períodos do mês, né? Então eu contei pra minha... Eu falei nutricionista? Não, né? Falei ginecologista, né? Enfim, eu sou louca, tá mais tempo falando, mas é gineco. Aí eu contei pra minha gineco que toda vez que eu tava comprando o Nuvaring, eu estava comprando já 3 caixas de Naramiga, já era tipo assim... Já tinha cadastro na farmácia, porque eu tinha desconto nas caixinhas, eu comprava 3 e tinha desconto. E ela falou: Audrey, isso não é vida, isso é hormonal, vamos parar com o anticoncepcional. Além da enxaqueca, né, enxaqueca normal, eu comecei a ter aura. E isso é muito preocupante, porque a aura, quem tem aura, né, durante a enxaqueca, tem um perigo maior de AVC, que é acidente vascular cerebral. Isso não é brincadeira. Então a gente ficou preocupada e resolvemos não. Ela falou: Audrey, vamos parar agora com anticoncepcional. E eu não vou trocar de anticoncepcional, vamos parar totalmente. Então eu achei bacana compartilhar aqui com vocês, porque eu acho que muitas mulheres pensam em parar de tomar anticoncepcional e sempre ficam com medo ou com dúvida de quais serão os colaterais. Eu aqui não tô falando pra ninguém parar de tomar anticoncepcional, é uma responsabilidade muito grande, você precisa ir numa ginecologista, e eu estou parando por questões de saúde, não é porque eu quero, não é porque... Não é porque eu sou influenciável por nada, é porque eu preciso parar de tomar. Se por um acaso vocês assistirem esse vídeo e falam: nossa, eu quero parar também, você precisa de uma ginecologista, eu não sou ninguém, entendeu? Eu sou aqui uma pessoa compartilhando as minhas experiências com vocês, como tudo que eu faço aqui no meu canal. E eu sou responsável de falar, vocês precisam passar por um profissional, seja ele qual for, seja ele qual você precisar. Então, agora eu tô falando de ginecologista. Então, fale com a sua ginecologista se você quer parar de tomar o anticoncepcional, tá? Só alertando isso aqui, deixando bem claro. E, enfim, eu achei legal compartilhar isso com vocês, porque eu também tô pensando em compartilhar quais estão sendo os meus colaterais, o que eu tô sentindo. Como que vai ser depois, o que eu vou sentir depois de parar de tomar o anticoncepcional. Comenta aqui embaixo se vocês querem que eu continue contando pra vocês, porque eu posso fazer disso um diário, sei lá, não sei como eu vou fazer isso ainda. Se vocês falarem, eu bolo um plano aqui pra estar sempre compartilhando com vocês e vocês sempre verem no título dos meus vídeos que eu estou falando sobre isso. Porque aqui no canal eu faço isso, toda vez que eu falo de um tema, eu coloco... no título pra vocês sempre acharem de forma facinho. Então eu faria isso também com esse assunto de parar o anticoncepcional. E pra vocês saberem, o anticoncepcional que eu usava antes era o... Esqueci! Antes eu tomava um comprimido
Mas agora eu esqueci o nome, porque faz 4 anos que eu parei de tomar esse comprimido. Ai, gente, não lembro. Agora eu tô usando, faz uns 4 anos, eu tô usando o Nuvaring, que é um anel vaginal. Se você não conhece, vá procurar. Mentira, aquelas loucas. Mas se você não conhece, ele é um anelzinho assim, ó. Parece um anel de silicone que você espreme e você coloca na pepeca. E eu comecei a tomar o anticoncepcional assim, né, usar o anel vaginal, porque eu tava cansada de tomar pílula todos os dias. Então eu fiz essa troca da pílula pro anel vaginal e foi a melhor coisa que eu fiz, assim. Eu queria ter começado a tomar um anticoncepcional assim lá no começo, né? Tomar não, né? Colocar, que no caso você coloca o anel. Esse era o método contraceptivo que eu estava usando. E agora, gente, agora eu estou assim, tensíssima, porque eu nunca me preocupei como, né, depois que eu casei, né, é eu e ele, ele e eu não me preocupei em usar outros métodos contraceptivos. E agora eu terei que usar, né? E você aí, que não é casada, por favor, use camisinha. Camisinha previne DST. Então, né, vamos nos cuidar. Mas aqui, compartilhando com vocês uma vida de casada, eu não me preocupava tanto assim. Agora eu vou ter que me preocupar. Então, vou compartilhando com vocês essa experiência, porque eu acho que aqui nós somos amigas, é um canal aberto, a gente troca muita ideia. Vocês também me contam nos comentários. Inclusive, se você aí já parou de usar anticoncepcional, deixa aqui nos comentários quais foram os seus colaterais, o que, que você sentiu. Eu, do que me contaram, é muito bom quando você para de tomar, porque você volta a sentir o seu corpo, e eu tô muito curiosa pra isso. Atualmente, o meu ciclo, ele é regulado. Vamos ver como é que vai ser depois que, agora que eu parei de usar o anticoncepcional. E também falaram que melhora celulite, melhora a libido. Gente, melhora a libido. Eu tô assim, faz anos que eu não tenho. Aquelas brincando, mas é verdade. Faz muito tempo que eu não sinto, assim, aquele negócio. Então, talvez agora o meu corpo vai voltar a funcionar do jeito que ele deveria. E então é isso, eu vou compartilhando com vocês. Não esquece de deixar aqui nos comentários se você aí parou, o que, que você sentiu, como que foi. Também tem casos mais complexos, por exemplo, quando medicam por conta da pele, né? Muita gente para, as espinhas voltam, mas esse não foi o meu caso. Então eu não tenho muito medo do que possa acontecer com a minha pele, que eu vi muita menina, óbvio que eu pesquisei, a gente procura saber, né? Muita menina reclamou que voltaram as acne, mas aí no caso muitas delas tinham começado a tomar anticoncepcional por conta da acne, né? Então é isso, gente. Vamos ver como é que vai ser. Eu vou contando tudo pra vocês. Eu tô muito animada e feliz com essa mudança na minha vida, apesar de estar tensa. Eu já avisei o Rodrigo, falei: Rodrigo, assim, agora a brincadeira ficou séria, tá? Agora ficou séria. Não tem mais essa de não se preocupar. Agora a gente tem que se preocupar e a gente tem que se prevenir usando, né, o método contraceptivo, que vai ser o quê? A camisinha, no caso. E me conta aí, você aí que sempre usou, que usa. Já teve algum problema daquela, gente? Eu tenho 3 quilos por conta disso. Ai, gente, vocês podem perceber que quando eu fico fazendo muita piadinha, eu tô nervosa. Mas, assim, eu tô muito curiosa pra saber. Mas eu com certeza vou me cuidar muito com o Rodrigo, porque não são os nossos planos. Inclusive, um ponto importante: eu não estou parando, pra deixar claro, pra engravidar. Não é pra engravidar. Eu estou parando por questões de saúde, tá? Então, se vier alguma coisa, vai ser totalmente imprevisto, assim, totalmente. Porque os meus planos e do Rô, a gente pensa em ter daqui uns 2, 3, 4 anos, tipo, lá pra frente. Não é, não faz parte dos nossos planos agora. Apesar de eu ter 29 anos, não faz parte do meu plano agora ter um filho. Eu quero me dedicar muito aqui pra gente, entendeu? Nós aqui do canal. E não que um filho eu não me dedicaria, me dedicaria da mesma forma, mas eu não sou meus planos agora, fato, tá? E é isso. Espero ajudar vocês aí compartilhando a minha história. Vou compartilhar tudo como for daqui pra frente sobre os meus ciclos, se regulou, se não regulou, quais são os colaterais, se voltaram as cólicas, se não voltaram. Falaram que também melhora o cabelo fica mais cheio. Enfim, eu vou descobrindo tudo isso, eu vou ser o meu próprio experimento e vou contando pra vocês. Experimento não, porque vocês já entenderam, né? Eu não tô parando pra testar, estou parando por questões de saúde e não vou voltar. Uma coisa que eu também conversei com a minha gineco é: se eu tiver muitos colaterais, tipo, voltar as minhas cólicas muito forte, voltar tudo de novo, aí talvez vai ser uma opção usar o Dilmirena. Mas
Se eu me adaptar a não ter o anticoncepcional, eu vou preferir ficar sem o anticoncepcional daqui pra frente, sabe? Porque eu já passei minha fase de menininha, né? Quando a gente é mais garota, tal, os colegas, bobó, você quer usar ali pra você se prevenir. Mas agora, né, que eu sou casada e tal, eu não tô afim de usar anticoncepcional mais, entendeu? E é sobre isso. Agora, pessoal, eu tô com medo desse vídeo ter ficado muito longo. Deixa eu dar uma olhada, porque agora eu vou no mercado. Mas eu tô pensando em não levar vocês, porque eu acho que esse vídeo vai ficar muito longo. E eu não quero que vocês me deixem. Já bebeu sua água, inclusive? Gente, são 4h30 ainda e eu falo pra vocês, quando eu começo o meu dia cedo, meu, rende. Rende muito. E essa é uma forma de você ser mais produtiva. Quando você acorda cedo e você programa o seu dia, como eu sempre falo pra vocês, que um dia antes eu programo o meu dia, o meu próximo dia, a vida fica muito mais fácil. Então hoje eu acordei cedinho, já treinei, já tirei isso da minha frente, já comecei a trabalhar e agora eu tenho tempo pra fazer as coisas com calma, sabe? Então essa pra mim é a minha maior dica de como ser produtiva. Se você não tá conseguindo terminar o seu dia e cumprir com as suas tarefas, uma dica seria acorde mais cedo. Mas tenha qualidade de sono também, né? Não vai acordar mais cedo e tendo que você dormiu 3 horas, que aí a sua cabeça não vai funcionar. Você tem que se programar pra você acordar mais cedo e você continuar dormindo bem, deixando isso bem claro. E agora, mulher, vamos no mercado. Eu decidi que eu vou levar vocês no mercado comigo. Vamos lá, porque são 4h30 e ainda dá tempo de fazer tudo que eu preciso. Então, agora, vou pegar minhas coisas aqui, colocar um tênis e ir. Eu até prendi o cabelo num coque, que fazer mercado dá um calor, que eu não sei explicar. Ó, deixa eu separar, deixa eu mostrar aqui uma coisa que eu separei pra vocês verem. Comprei limão, porque vocês tinham comentado, nossa, Audrey, você tá consumindo muito industrializado. E eu tava mesmo, e eu já tava percebendo isso. É, como eu tava pegando muita coisa zero, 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 quando você vê, você tá comendo um monte de coisa adoçada. Então, estou diminuindo o adoçante. E também troquei aquela bebida de limão, comprei um limãozinho pra espremer no meu copo com água na hora do almoço, ou quando eu senti vontade de tomar uma bebidinha diferente. Outra coisa, troquei meu pão também, parei de comprar aquele artesano, mas por conta da minha dieta mesmo, porque eu quero comer 2 fatias de pão inteira. E esse daqui, esses pãezinhos assim com a fatia normal, 2 fatias dá 50 gramas. Aquele da Wickbold, que é o ou aquele artesano, enfim, que é da Puma, eles, 1 fatia e meia dava 50 gramas. Então agora eu peguei esse aqui, dá 2 fatias inteiras. E outra coisa também, café descafeinado. Eu sou uma pessoa que eu amo tomar café e eu queria tomar no finalzinho da tarde. Eu ficava, ai, mas tem cafeína. Então agora eu posso tomar em paz e também sirvo pra visita quando vem aqui no final da tarde. E aí não tem problema. E, gente, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não se esqueçam de entrar no link da Insider, que além de peças femininas, também tem peças masculinas. Tem o meu cupom de desconto, que é Audrey12. Como eu falei, são peças com tecnologia, peças que valem muito a pena. Inclusive, fui com o lookinho Insider pra fazer o mercado. E também, não se esqueçam de comentar aqui embaixo se vocês querem que eu vá compartilhando com vocês os efeitos colaterais que eu tenho sentido de ter deixado de tomar o anticoncepcional. Eu tô muito animada, porque eu tô feliz que eu vou sentir o meu corpo de novo. E é isso, e me conta a sua experiência, se você deixou e como que foi, tá? Um beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo.